galera, beleza? Aqui quem fala é o Dudu, sei lá. Aqui quem fala é o Dudu Yudi, do segundo canal. Dudu Yudi, segundo canal do Dudu Yudi. E hoje a gente vai jogar uma survival no Minecraft. Minha mãe tava aqui perto. Eu tô com a skin de Homem-Aranha. Eu vou botar outra skin. Eu posso começar a construir? Porque você sempre começa. Eu não sei tudo. Mas eu posso. Gente, ontem eu vi a Samara. Mas foi mentira. Foi tudo aí, mentira. Eu boto com a skin do Band ou qualquer outra sensata? Que tal do Goku? Mas não tem skin. Ah, não, tem skin superior sim. Mas tem no Porpogai. Meu Deus, não é o Porpogai. Vai ser esse? Não, vai ser. Vai ser do Thanos. Tá bom, depois. Vai ser esse? Red Rime? E Not? Cai todo mundo. Vai ver. Puppet? Ele é ao contrário? Não dá o Puppet. Vou botar esse aqui. Uma hora depois. Eba. Ah, não quero. Oh, que droga. Tem queijo. Ela aí? Não. Olha, isso aqui é da minha série. Tá bonito? Uhum. Olha. Eu disse ontem, só que não. Eu vi que eu vi a Samara, porque a gente tava explorando um lugar que a gente tinha muito medo. Só que a gente descobriu que não era nada. Tinha nada, absolutamente nada. Que coisa vermelha é essa aí, Samara? O que é isso, Du? Que isso? É o Dipper. Só que eu não dá o Dipper. O Goku Black? Não, só pra Slenderman. Só pra falar, não dá o Mega Man. Fiquei tite. É, também queria o Mega Man. Que tal essa tatuagem aí? Meu vô. Esse aqui é meu vô. Conheça o meu vô. Ele é feio. As fotos que tá pegando, que conheço na boca dele. O baixinho tá dando um pi. Meu Deus do céu. Eu acho que é melhor você tirar essas fotos um dia, né? É, vocês querem que eu vou conhecer de Bill Shipper ou Bill Cipher? Bill Cipher. Não. Homem Terra. Não. Homem Areia. Homem não Madeira. Dá. Não dá. Tem que ser. A skin tem que ser igual a. Ai, que eu fiz? Vocês, só que não vai botar aí o personagem. Tá bom, vou escolher aí. O nome dessa skin vai ser Slender. Quer saber? Vou botar o Venom. Fala, pessoal, eu sou o Dudu. De novo, né? Você acha que... Você sabe que tava gravando o tempo todo. Eu sei. Epa! Ele atende! Você que atende! Esconde aqui! Bom. Esconde aqui! Rápido, vem aqui! Entra! Só
nada deles comeram, pensam que é ladrão. Ladrão! Quem é? Aí daí tanto que elas vão ver, então vocês vão pegar. É quem? É a Tchaeli. Era quem? Não vão quebrar a televisão ali. Fui entrar pra casa. Eu tinha saído, aí fui entrar. Ah, a Tainá tava gravando? Como eu sou burro. A Tainá tá gravando. Não, acho que é inteligente. Agora bota skin. B-N-O-N-O. Aqui, arrumei aquela direitinho. Obrigada, meu irmão. De nada. A mamãe, dá oi pro mundo, tô gravando. Oi, mundo. Posso jogar um pouco de mira? Escreve. Tá bom. Mas é eu primeiro. A gente vai passar um derrubar e vou aqui nós três, então.